Vamos sair daqui mais leve no peito. Ninguém ficou magoado a nível de fisicamente. Ninguém foi agredido. Ninguém foi proibido de dizer o que pensava. Agora acaba com o sábado. Apedrejou metaforicamente. O João Lourenço está lá no palácio. Com o ar-condicionado. Com o sapato do Boica, né? E tá a chilar. Portanto, falar nunca pode ser crime. Já, nós temos que defender, mesmo que nós não concordemos com a ideia, nós temos que defender o direito do outro de dizer o que pensa. Que é liberdade de expressão. Obrigado a todos que estão aqui. Eu apelo ao bom senso, pois um gesto vosso apenas salvaria muita gente de bater a caçuleta. Entre vocês tem muita merda, mas também tem gente atenta, manos com uma pinga de consciência. Nossa Angola tem doenças que se não precisam mais, quando calam o que pensam, para não comprometer os pais, para não comprometer emprego, para evitar perder amigos, para não perder clientes na equipa dos bandidos, para manter o gato gordo, para manter os gatos rotos, para manter o nosso piolho, para manter os nossos bois e não criar mal em casa. Falam que no velho e basta, dizem sempre do mal que nos derrasta, e esse mal que nos afasta, mas nós temos que ser assim. Há momentos na vida em que urge nos definir, família que é protegente, não é mais natural que isso. Ameaça por tal mensagem, expulsar do fogo rico, mas proteger de quê? Se o país é invadido, soltamos a cagada do governo do assassino. Só no prado dos injustiços da burguês, e conforto viciante quem abre mão de ser burguês. O perdão se precipita em sugerir uma resposta, se insiste em não ouvir, mas o conselho se revoca, mas com medo de melhor tema, substituído sem honra. Não se seja mal alguém, mas encasque em sua ala costa. Engate uma cintosa, mas também vender o mundo. Talvez aí o melhor filosofia. Vamos juntos, mano, vamos juntos. De mãos dadas, ponto a ponto, fundo, arrastando bem escuro onde vivemos, tá sujo. Esse é o mundo, vamos juntos. Ei, eu me mantenho, proteínos, vindo com bomba esquema. Será que aqui tumba descobriu a vida eterna? Querem todos protelar a solução do problema? Mas a vida se não limpa, se virá de nada cena. E somente entorpecida, com 30 anos de distocia, em capaz de encontrar um angolano de alternativa. Mas que porra de a constituição, a gasolina, se a gente escolher entre cadáver e verani, qual dos dois comportamentos acabará por transferir? E os esbirros vão buscando, lembra zumbi, agitando arquitetos para lhes para dormir. E aí que vocês entram, gente rara, papai não vai tapar, vocês perderem tudo, querem a cara. Vivemos na corda bamba, sustentando a rara, e se o mal ruir é a vocação que nos abrara. Para, pensa um pouco, não deixa o coração disparar. Sendo o culto e o remorso, quando caímos com a rajada. A resposta é um conosco, não diz, não posso fazer nada. Agora tenho um café que vou fazer virar a cara. Para, pensa um pouco, não deixa o coração disparar. Sendo o culto e o remorso, quando caímos com a rajada. A resposta é um conosco, não diz, não posso fazer nada. Agora tenho um café que vais fazer virar a cara. Não há nós, nem os outros, somos todos, todos somos um.